Fala, seus mal diagramados, admito que decidi esperar um pouco para conversar com vocês sobre a história da Shein e da Shopee com mais serenidade e longe da euforia das redes. Depois que os influencers começaram a reclamar sobre notícias de uma suposta taxação de compras nessas gigantes chinesas, a opinião pública dentro e fora das redes iniciou a discussão sobre o assunto de forma fervorosa. E se virou pauta entre taxistas e papudinhos que tomam o primeiro rabo de galo às 8 da manhã para firmar o pulso, isso significa que realmente o governo errou na comunicação. A verdade é que notícias sobre o tema já ocorriam desde o ano passado, quando o ex-ministro da Economia, Paulo Guedes, levantou a pauta de taxar essas lojas virtuais, mas o Jair, sabendo do seu sucesso entre o empresariado informal, vetou a ideia. O que pode explicar também por que o apoio do velho da Havan esfriou, já que encarecer as comprinhas nesses endereços é uma medida protecionista que favorece o varejo nacional. Mas afinal, o que é verdade e o que é mentira nessa discussão? A regra para taxar transações internacionais existe desde 1999 e é restrita a encomendas enviadas do exterior de uma pessoa física para outra pessoa física no valor de até 50 dólares, hoje cerca de 250 reais. Somente nesse caso o bem é livre de imposto de importação. Esse benefício não vale para a compra de importados na internet, quando o consumidor adquire de empresas, sites internacionais ou pessoas jurídicas. Segundo o governo, a isenção até 50 dólares tem sido usada indevidamente pelo comércio eletrônico. Algumas empresas estariam se passando por pessoa física para enviar as encomendas internacionais e o cliente receber no Brasil sem cobrança de imposto. Outra prática irregular é colocar na nota do produto um valor abaixo do que foi comprado para caber na cota de 50 dólares e tentar burlar a taxação. E quando o cliente pede vários produtos, os sites fatiam a compra em diferentes pacotes, sempre abaixo da cota, em uma tentativa de driblar a cobrança do imposto. Ou, em português bem claro, fazendo um contrabando. O problema, no entanto, reside no seguinte: para combater a sonegação, o governo vai acabar com a isenção de até 50 dólares para envios entre pessoas físicas. Assim, todas as encomendas vão ser tributadas igualmente, em 60% do valor da mercadoria. E é aí que Fernando Haddad começou a virar alvo da ira do pobre premium e do dublê de rico. E não fiquem bravos com essas nomenclaturas, porque eu também me encaixo. Mas e na vida real? Como que isso vai funcionar? As compras nesses sites não irão encarecer amanhã ou na semana que vem. A Receita Federal sequer tem atualmente condições de fiscalizar e taxar o enorme volume de compras que entram no país todos os dias. Será necessário avaliar este ponto, além de investimento, contratação de pessoas e estudo para tal. Também não sabemos quantas compras que chegam ao Brasil e são, de fato, contrabando, e qual a porcentagem disso no total de compras. E embora o governo afirme que quem acabará sendo taxado são as empresas que praticam o contrabando, certamente esse custo será repassado ao consumidor pelas próprias empresas, porque a banca nunca perde. E mais, sequer há alguma redação para uma portaria balizar isso. Em entrevista ao Jornal Nacional, o secretário executivo do Ministério da Fazenda, Gabriel Galípolo, disse que uma medida provisória sobre o assunto ainda está em estudo. Ou seja, na prática, nada muda agora. E não, o governo não vai automaticamente começar a taxar toda e qualquer compra acima de 50 dólares. Mas o impacto negativo para o governo começa exatamente nesse instante, porque a informação que chega lá na ponta é quase sempre distorcida. Agora, na minha avaliação, é preciso colocar tais ações que impactam o consumidor como uma última medida. Em muitos casos, a farra fiscal é feita pelo Estado brasileiro, como no caso de produtos de luxo importados, como foie gras,
queijo brie, salmão e chantilly, que não pagam impostos aqui no Brasil. E não somos nós que consumimos isso. Na nossa casa, geralmente, entra o quê? Patê de fígado da Sadia, queijo tipo brie da Poleng, truta salmonada da Swift e creme de leite batido. Aviões particulares, helicópteros, navios, lanchas e iates também não pagam imposto para rodar, o que foi lembrado por Guilherme Boulos em debate presidencial no ano de 2018, quando prometeu não chamar o Meirelles, mas taxar o Meirelles. Rico vai pagar imposto. Nós vamos enfrentar o Bolsa Empresário, que é 10 vezes o valor do Bolsa Família em desonerações fiscais abusivas. O Bolsa Banqueiro, da farra dos juros da dívida pública, e vamos taxar grandes fortunas. Inclusive a sua fortuna, Meirelles, de quase 400 milhões de reais. O pessoal diz, você gosta muito de dizer que chama o Meirelles. Eu não vou chamar o Meirelles, eu vou taxar o Meirelles. Diferente dos carros que pagam IPVA, e pagam muito. Uma SUV zero no valor de 150 mil vai fazer o dono morrer com 5 mil todo ano aqui em São Paulo só em IPVA. Se for colocar o seguro na jogada, a paulada dobra. Sendo justo, o governo já estuda medidas para acabar também com essas farras e já estão no radar do governo com a vindoura reforma tributária, que está em fase tão preliminar quanto as medidas para acabar com o contrabando via Shopee e Shein. Agora, se o governo está tão empenhado em acabar com a sonegação fiscal, eu dou uma dica para eles aí. Que tal começar enquadrando as empresas que contratam pessoas como MEI para sonegarem impostos e direitos trabalhistas de trabalhadores que deveriam estar sendo empregados como CLT? Ou mais, por que não se concentrar nas medidas para taxar artigos de luxo, já que inclusive existem estudos do governo e ações nesse sentido? Eu garanto que vocês nem sabiam disso, né? Não sabiam porque não há organização comunicativa no governo Lula. Só para ter uma ideia da zona que é. O governo demorou quase 20 horas para emitir um posicionamento concreto sobre a questão da Shein e da Shopee, que já havia feito um barulho e um estrago absurdo nas redes sociais. A pauta desta semana para o governo poderia ser a visita do Lula à China em busca de investimentos para o país ou o dólar, que ficou abaixo de R$ 5,00. Porém, a pauta acabou virando Shopee, Shein e tome agenda negativa na cabeça do Lula e do Haddad. A primeira-dama não teria nem que entrar na discussão, já que não era a área dela, e acabou entrando mesmo assim e de forma atrapalhada ao comentar uma reportagem compartilhada no Twitter pelo jornalista William De Luca. Acontece que a matéria em questão não estava errada e explicava muito bem a questão das fraudes. A confusão toda foi criada pela falta de um posicionamento objetivo do governo, que deixou por horas a discussão correr solta até finalmente falar alguma coisa, e isso foi feito por meio de comunicados que não colocavam clareza na situação ainda por cima. O governo poderia apenas afirmar que não ia taxar consumidores e que estava apenas avaliando a possibilidade. Ponto final. Já a primeira-dama não deveria nem ter se envolvido no assunto sem que antes houvesse alguma posição oficial do presidente ou ao menos do ministro da Fazenda. Nada contra a Janja, inclusive a admiro, mas ela precisa segurar o ímpeto de biscoitar nas redes sociais. A imprensa também falhou ao dar um tom de imediatismo para algo que certamente não entrará em vigor neste semestre, mas definitivamente o maior culpado por essa confusão e por ampliar a tal crise foi o próprio governo, que mais uma vez se torna o seu próprio inimigo, enquanto a oposição está no maior barata voa após as tratoradas de Dino e Silvio Almeida em comissões na Câmara. Tanto que até agora, só membros do governo atuaram para piorar a situação. Durante uma entrevista na China e em meio à polêmica da taxação, Fernando Haddad disse em tom completamente soberbo e pedante que não conhecia a Shein, e aí soltou uma frase digna de um Gabriello Prioli. Eu não conheço, vocês falam da Shein como se eu conhecesse, eu não conheço a Shein. É, o que eu sei é o seguinte, eu compro o único portal que eu conheço é da Amazon, porque eu compro todo dia, né? É, um livro pelo menos. Olha, ele é culto.
Compra um livro todo dia pra quê, meu irmão? Ninguém lê um livro por dia. Vai se tratar que isso é vício, seu Zé Livrinho. O ministro da Fazenda simplesmente se deu ao luxo de ignorar uma gigante do comércio digital que movimentou 8 bilhões no ano passado e disse que compra livro na lojinha do Jeff Bezos, que quebrou todas as livrarias por aqui. Como ele é inteligente e pior, reforçou sua caricatura de professor uspiano distanciado da realidade brasileira, dizendo que não conhece um dos sites onde o brasileiro mais compra e ainda quis bancar o intelectual falando que compra livro todos os dias. Vai se informar melhor então, já que lê tanto, né, Fernando Haddad Cardoso, digo Fernando Haddad. O pior é que Haddad ignora que essas lojas que sustentam toda uma economia informal de quem não tem para onde correr se tiver que pagar mais impostos em suas compras. Isso significa que é preciso deixar a ilegalidade correr solta? Não, de forma alguma. Tecnicamente, Haddad tem razão, mas um governo de esquerda não pode ser só tecnocrata e precisa colocar contrapartida social na balança antes de querer moralizar alguma situação. Além de, claro, levar em consideração se há substitutos à altura na indústria e no varejo nacional. É nessas horas que é preciso dizer que, infelizmente, o Jair tem mais noção do que é a informalidade ANCAP contemporânea desse ancapistão chamado Brasil que esses quadros acadêmicos do PT. Além de, claro, levar em consideração se há alternativas à altura na indústria e no varejo nacional. É nessas horas que é preciso dizer que, infelizmente, o Jair tem mais noção do que é a informalidade contemporânea desse ancapistão chamado Brasil que os quadros acadêmicos do PT. E isso nem é elogio ao mito, não. É crítica ao PT mesmo. E é isso aí, galera. Pra quem gosta do nosso canal, nós temos nosso apoio, seja membro Pix e conta jurídica, caso vocês queiram, e possam fazer uma colaboração para que a gente continue a produzir conteúdo e a comprar livros. E também, além do YouTube, estamos presentes no Facebook, no Twitter, no Instagram. Sigam a gente por lá. Aí não deixem de conhecer as nossas camisetas que estão à venda no site da Elka Briton e também o nosso curso que está disponível no ICL, Instituto Conhecimento Liberta. Para todos aqueles que acham que o Haddad não deveria ser menos Caco Antibes da USP, só temos uma coisa para te dizer: não passarão.